Caminhão, isso é tudo que eu tenho, rapaziada, mano. Tá ligado, meus parceiros? Olha o bagulho, a cabriolete. É o seguinte, família, eu peguei essa Porsche, mano, o bagulho. Antes de começar esse vídeo, tá aparecendo na tela todo mundo que me seguiu lá no Instagram, demorou, rapaziada? Se você não me seguiu lá no Instagram, segue aí pra você tá aparecendo na tela no próximo vídeo. E bora pro videozão, marcha! Salve, rapaziada! Boa pra noite, com na voz e moral, família! Iniciando mais um pra vocês aqui de GTA V Vida Real. Tá chegando no canal Tico Vilão agora. Já desce aí, rapaziada, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho e segue o Instagram de quando você na tela, fechou? Debaixo do podcast, vamos falar de culão, já comenta de onde você tá assistindo esse vídeo aí, certo, meu quebrado? Que eu vou deixar um salve pra você, dependendo de onde você mora, certo? Vou deixar um salve pro Miguel, pro Lucas, pro André, pro Vitor Gabriel, pro Enzo, pra Dulce, fechou? E pra toda a rapaziada que acompanha o Tico Vilão. Fechou, meus parceiros? É o seguinte, meu assunto de bate, pronto, mano. Mano, tem um jogo em celular aí, certo, rapaziada, família? Do meu jogo, rapaziada, com a minha skin que vocês estão vendo aqui, tá ligado, rapaziada, mano? E o nome do jogo é Menor do Grau, rapaziada. Baixa lá se você tem vontade de jogar com o Tico Vilão, certo, mano? Lá vai estar a skin do Tiquinho, lá vai estar, mano, várias coisas top. Então, baixa lá, certo, meus parceiros? Que você vai estar, mano, conseguindo jogar com o Tico Vilão. Vou deixar um treino pra vocês verem como é que tá aí, fechou? Rapaziada, meus parceiros, esse aqui é o jogo do Tico Vilão, certo, mano? Como vocês podem ver, rapaziada, tem várias motos, certo, meus parceiros? Ó, mano, moto que você quiser aqui tem, certo? Todas as motos a gente usou no Vida Real. Família, entrando aqui é muito fácil, seleciona a moto aqui, ó. Deixa eu pegar uma motinha aqui, pum, pega a Twister. Puta, clicou em jogar. Entrando aqui, rapaziada, é só você pegar a moto lá, meu parceiro, ó. Controla até lá na moto, certo? Então já clica na chavinha e já vai pro seu peão, meu parceiro. Vai pro seu peão, fiote, daquele jeitão, ó. Só se divertir aí, rapaziada. Curte o jogo aí, ó. Rala pedaleira, tem manobra, certo? Pena cruzada. E é isso, mano. Vou mostrar pra vocês como é que baixa o jogo agora, marcha. Chegando aqui, meus parceiros, vai escrever só M-E-N-O. R, certo? Do grau, certo, minha família? Vai dar um enter, vai entrar aqui, já vai ter aqui Menor do Grau, meus parceiros. Aqui você vai clicar em instalar, certo? Antes você vai descer aqui e vai deixar uma avaliação pra gente aqui, certo, rapaziada? Que vai estar ajudando bastante, daquelas 5 estrelas. Virou aí, rapaziada, então é mais de boa e vamos que vamos. Seguinte, família, de bate pronto, meus parceiros, tô em casa, certo? E, mano, vou mostrar uma coisa pra vocês, rapaziada. Como vocês podem ver aqui, família, não tem nada aqui, certo, rapaziada? Ó, vazio, certo, rapaziada? Ó, vamos entrar aqui também, ó. Vazio, certo, meus parceiros? Porque é o seguinte, família, no vídeo de hoje, rapaziada, vocês vão ter uma surpresa. Vocês já viram no título, certo, mano? Mas é o seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou mostrar todos os meus carros e minhas motos, certo, rapaziada, mano? E a câmera tá bem em cima hoje, rapaziada, porque é o seguinte, vocês viram aí, rapaziada? Deixa eu abastecer ali, né, mano? Porque depois ele fala que eu pego e não abasteço. Vocês podem ver aí, família, que hoje eu tô com a moto do Pedrinho, certo, rapaziada? Como vocês estão vendo aí, meus parceiros, vamos mandar completar o tanque, certo? Enquanto tá abastecendo, vamos filmar aqui a moto pra vocês. É o seguinte, rapaziada, vocês podem ver aí, certo, mano, que eu tô com a moto do Pedrinho hoje. Porque, mano, hoje, rapaziada, eu vou mostrar todos os meus carros e motos de 2024, certo, rapaziada? Até agora o momento, meio do ano, certo, minha família? Então, se você é novo aqui no meu canal, tá chegando agora, parceiro, eu gravo vídeo, certo, mano, de GTA V Vida Real, GTA V Mods. E também, rapaziada, tem uma série aí, certo, mano? Uma série, não, eu tenho um jogo, certo, meus parceiros? Muito top aí pra vocês baixarem, fechou? O nome do jogo é Menor do Grau. Se quer conhecer, tá ligado? Certo, abastecer a motoca, enchi o tanque pro Pedrinho, rapaziada, pra ele não ficar falando, tá ligado? E, mano, agora a gente tá indo pra escola, certo, meus parceiros? Como vocês podem ver, mano, a cidade hoje tá bem parada, tá ligado? Tamo indo pra escola, certo? Fazer os deveres primeiro, vamos estudar. Fechou, meu suta? Depois eu vou levar vocês ali no lugar especial, certo, mano? Pra vocês estar conhecendo todas as minhas conquistas, certo, rapaziada? Vocês verem cada detalhe por detalhe, eu vou explicar cada um pra vocês, certo, rapaziada? Como que eu peguei, como que eu troquei. Fechou, família? Então, meus parceiros, vem com nós, acompanha o canal Tico Vilão, certo, meus trutos? Daquele jeitão e marcha, meus parceiros. Tamo aqui, mano, na luta, certo, rapaziada? Batalhando dia após dia, certo, rapaziada? Tá ligado, meus parceiros? E, mano, tá ligado, família? Se você tem um sonho, meus parceiros, nunca desista do seu sonho, certo, meus truta? Tamo metendo marcha, certo? Dia após dia, rapaziada, aí, mano. Persistência, certo, mano? Te leva, mano, em lugar que você não tá ligado, certo, rapaziada? Mano, persistência vence talento, viu, família? Papo reto. Mano, se você é persistente, tá ligado, meus parceiros? Você vai, mano, chegar onde você quiser, meu parceiro, certo? Basta só você querer, meu truta. Então, vamos parar a motoca aqui, certo, meus parceiros? Vamos dar uma olhada na moto do Pedrinho, mano. Você tá... Ó, vou deixar na sombra pra depois não falar que eu não cuido bem do bagulho, rapaziada, ó. Mandei lavar, ó. Tá lavadinha, certo, mano? Mandei arrancar o cano de escape, né?
Ó, aqui os retrovisor que o Pedrinho anda todo jagunço, mano. Se eu tombar os caras com essa moto aí, é fuga, fio. Hã? Tá achando o quê? O menor é ruim e o cabelo ajuda, ó lá. Deixar a bichona aí, certo, rapaziada? Vamos entrar ali pra dentro da escola, meus parceiros. Vamos dar aquela estudada agora, certo, meus truta? Então, rapaziada, tá ligado? Já acompanha o canal Tico Vilão daquele jeitão. Fechou, mano? Agora é o seguinte, rapaziada. Como que tá na hora de estudar? Eu vou estudar aqui. Quando eu sair daqui da escola, eu volto então pra vocês. Certo, meus parceiros? Baixa e boa, vamos que vamos. Ai, ai, rapaziada. Deixa eu sacar um malote aqui, né, meus parceiros? Estamos fazendo um saque aqui, mano, pra pagar o cara, rapaziada, mano. Ter som é dor de cabeça, viu, família, mano? Vim sacar uma grana aqui, mano. Pera aí que eu tô lembrando a minha senha, rapaz. Deixa eu colocar a minha senha aqui, certo? Deixa eu lembrar, mano. Qual que é a minha senha mesmo? Deixa eu lembrar, pera aí. Aí, lembrei. Vamos sacar aqui, rapaziada. Certo? Vamos sacar, meus parceiros. Calmou. Beleza. Eu não posso filmar minha senha, né, rapaziada? Senão o bagulho fica louco, né, João? Pera aí, sacou, família. Vamos pegar aqui a grana. E, mano, eu vou deixar a grana em cima da bancada do cara, mano, que eu vim arrumar meu som, certo, rapaziada? O bagulho tá desregulado daquele jeitão. Era mais um, mano, tá ligado? Vou mostrar aqui pra vocês, família, meu som, mano. Eu não entendo muito de som, certo, família? Mas o som tem bastante módulos, cornetas, certo, mano? Dois, quatro falantão top. Fechou, mano? Esse som aqui, rapaziada, é avaliado, mano, em 100 mil reais, certo, mano? Com a carretinha completo, certo, mano? Quando eu comprei, eu paguei isso, tá ligado, minha família? Então, é um som aí que a gente tem, certo? Vocês já viram várias vezes aí tocando no canal, fechou, meus parceiros? E, mano, rapaziada, esse som aqui, meus parceiros, não só me traz gás, certo, mano? Eu coloco ele em festas, certo? Aniversários, eventos de moto. Então, mano, sempre eu tô ganhando uma graninha desse som, certo, rapaziada? E é o seguinte, vamos sair aqui pra cá. Vamos entrar aqui pra dentro, rapaziada. Certo? Vou deixar a grana aqui. Fechou, meus parceiros? Vamos meter marcha pra lá, rapaziada. Pra gente ver. Fechou, mano? Todas as conquistas. Fechou? Já expliquei o som pra vocês. Agora vamos pegar a estrada, certo, meus parceiros? Só vou dar uma olhada se meu celular tá aqui. Pera aí, rapaziada. Aê, família. O celular do Tico Vilão tá por aqui, certo, meus parceiros? Vamos acelerar agora, rapaziada. Fechou? Já deixamos o dinheiro ali, mano. Já mostrei um das minhas coisas. Agora eu vou mostrar todas as minhas coisas reunido, certo, rapaziada, mano? Enquanto isso, eu tô metendo marcha com a moto do Pedrinho, mano. E tem um guardeiro lá pra mim, viu, mano? Tem um guarda lá, rapaziada. Porque, mano, nós já realizamos hoje tudo cedo pra mim fazer esse vídeo, tá ligado, rapaziada? Já chamei ele, ele me ajudou a levar tudo pra lá, tá ligado, mano? O que era automático ele levou. Então você já tem um spoiler, certo? Porque o Pedrinho e o Paulinho dirigem carro manual. Já que esse cara que tá lá não dirige, certo, rapaziada? Dirige só automático. Então, vocês mais ou menos já sabe quem que é, certo, meus parceiros? Então, rapaziada, ó, eu vou falar pra vocês, minha família. Deixa o likezão aí no canal do Tico Vilão, certo, mano? Vem com nós, acompanha, rapaziada, porque, mano, vai dar bom, fechou, meus parceiros? Vai dar bom, eu acredito, certo, rapaziada, que vai dar bom, meus parceiros. E é 180, moleque. Bagulhando a moto do Pedrinho, viu, rapaziada? Você tá doido, meus parceiros, olha. Mano, a moto do Pedrinho tá zero, hein, rapaziada. Mas o Pedrinho também não anda, rapaziada, tá ligado, mano? O bagulho fica parada lá, então, cara. Olha, rapaz. Cê tá doido, família. Ó, ó. Cê tá doido. Quem anda é ela, viu, rapaziada? Toma. Cê tá doido, meus parceiros. Vai, segura. Reduz e marcha. Reduz, marcha. Na curva, reduz, depois marcha. Tá ligado? Reduz, marcha. Ó, ó, ó. Reduz, marcha. Certo, rapaziada? Tamo chegando, meus parceiros. Tamo chegando. Estamos chegando. Chegamos na praia já, certo? Ô praia, mundão girou. Certo? Vamos passar por aqui no meio da praia, rapaziada. Certo, meus parceiros? Mano, será que a rapaziada vai descobrir onde que é que tá meus bagulho, mano? É daqui a pouco, hein, rapaziada? Será que alguém já sabe onde que é o local? Tá chegando, rapaziada. Pode ir pra, meus parceiros. Vocês vão gostar bastante, hein, família, das conquistas do Tico Vilão. Eita bagaceira, cai com a moto pendente da água, família. Vou ter que mandar lavar de novo essa moto, meus parceiros. Terra, viagem, tá ligado? Ele é todo nojentinho, viu, família? Tá ligado, mano. Chegamos aqui, rapaziada. Dá uma atenção em quem tá ali, mano. O Enzo, rapaziada. Mas hoje ele não tá muito papapo, não, certo, meus parceiros? Família, essa moto não é minha, certo, rapaziada? Rapaziada, é o seguinte, meus parceiros. Aqui estão todos os meus carros e moto, certo, mano? A minha Saveiro, rapaziada, atualizada pra vocês, certo? O Nivus, fechou, rapaziada? Africa Twin, 150, 160, R1300,
Mano, 911, cabriolete, caminhão. Isso é tudo que eu tenho, rapaziada, mano. Tá ligado, meus parceiros? Olha o bagulho, a cabriolete. É o seguinte, família, eu peguei essa Porsche, mano. O bagulho tá guardado, rapaziada, mano. Não tem seguro, certo, essa Porsche. Não consegui fazer o escape ainda, certo, rapaziada? E não consegui trocar as rodas, certo? Logo mais eu vou trazer a spoiler dela pra vocês. Fechou, minha família? Vou trazer um vídeo específico dela também. Entendeu? Mano, dá atenção no carro. O carro é muito nave, rapaziada. Tá ligado? Ó. Ó o bagulho. Eu vou dar uma acelerada ali. Só pra vocês verem como que é a bagulho é nave, rapaziada. Ó. Ó. Bagulho anda demais, família. Então, não tá remapeado ainda e nem coloquei escape, tá ligado, rapaziada? Porque, mano, no momento eu tô sem condição de fazer isso, certo, família? Querendo ou não, vai uma graninha pra fazer isso, certo, mano? E é um bagulho que eu não vou fazer agora, certo? Mas depois eu vou fazer, vou trazer um vídeo específico dela pra vocês, certo, mano? Tô apaixonado nessa Porsche, fechou? E é o seguinte também, rapaziada, tô tendo também essa R1300 que eu trouxe vídeo no canal. Mano, essa é minha fã, pra quem me acompanha de uma cota aí, mano, tá ligado? Eu tenho essa fã desde 2022, ou foi 2021 que eu comprei essa fã, certo? Vamos tá trocando ela logo mais, fechou, rapaziada? Mano, uma 150 que eu comprei de leilão esses dias. E, mano, essa Africa Twin aqui, igual a do Pedrinho, certo, mano? Que ele achou e acabou me dando, certo, rapaziada? Ele me deu, não tem documento, tem nada, eu tô rodando com o bagulho, tá ligado, rapaziada? Tô rodando, ó o bagulho. É igualzinha dele, rapaziada, ó, ó, ó. Ó, você tá doido, fio. A bicha, rapaziada, isso aqui é uma nave, família. Eu tô falando de vocês em papo de nave. Aqui é nave, viu, rapaziada? Deixa eu ver o que mais eu tenho pra mostrar aqui pra vocês, rapaziada. Pera aí, meus parceiros. Deixa eu ver, mano. Porsche, Nivus, Golf, Golfão aí meu, certo, rapaziada? Esse Golf, esse Nivus aqui eu comprei ele zero, certo? Na Vox. Fechou? Mandei fazer esse projetinho. Mano, esse Golf, mano, eu comprei também. Certo? E esse caminhão, rapaziada, adquiri esses dias, troquei no meu NH, certo, meus parceiros? Caminhãozão muito top, qualificado, certo? Tem poucos dias, tem uma semana, certo, família? Então eu vou mostrar pra vocês o que é novo aqui, mano. E o que é antigo, rapaziada. A única coisa que é antiga aqui mesmo é a moto. Mas o Golf, a Porsche, mano, a R1200, a R1300, a 150, a África, a Saveiro e o Nivus. É tudo novo, fechou? O Enzão tá ali. Então é o seguinte, rapaziada. Esse é meu kit de 2024 até agora, fechou, mano? Se vocês quiserem, rapaziada, que eu faça um vídeo trazendo só as motos, eu trago, beleza, rapaziada? E, mano, tá ligado, família? Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar um like, deixar um comentário. Tamo junto, um forte abraço do Tico Vilão. Até a próxima. Falou, valeu e fui!